Mas, senhores, vamos dar início a uma conferência que para nós, principalmente para a área do direito, tem particular interesse, por ser de direito e pela temática. A conferência tem como tema, como já sabem e está bem expresso, regimes e sistemas políticos e de governo. O conferencista vai ser o professor Dr. Jorge Bassar Gouveia. Mas antes de fazer a apresentação, porque eu preciso ganhar balanço para ter um currículo tão vasto, vou passar a palavra ao magnífico reitor para que ele faça as boas-vindas a esta conferência, como é da praxe. Mais uma vez, a todos, bom dia. Caro professor Bacelar Gouveia, caríssimo doutor Rui Rocha, vice-reitor científico da Universidade, caríssimo embaixador extraordinário e plenipotenciário da República Irmã de Cabo Verde, seja bem-vindo, excelentíssimos senhores membros do corpo diplomático aqui presentes, caríssimos convidados, amigos, ilustres estudantes da Universidade de Lourdes Mendes, sejam todos bem-vindos. Eu tomo a palavra não para apresentar o professor Bacelar Gouveia, isto a doutora Luchero Escoval vai ganhar fôlego para fazê-lo. Eu gostaria simplesmente de, em primeiríssimo lugar, agradecer ao senhor professor Bacelar Gouveia, pelo facto de ter acedido prontamente e sem prévias condições o nosso convite para estar aqui entre nós. E justifico este primeiríssimo lugar pelo facto de o convite ter sido feito, como se diz na gíria, sobre os joelhos. Foi há menos de 2 ou 3 dias que nós conversamos sobre isso e ele aceitou pronta e incondicionalmente este convite. Por isso, eu estou muito grato, seja bem-vindo à Universidade de Lourdes Semedo, e sinta-se, não como se estivesse em casa, mas sinta-se verdadeiramente em casa. Essa casa também é sua e estamos numa atividade que diz respeito à Faculdade de Ciências Jurídicas e Políticas. Por outro lado, e, em segundo lugar, quero agradecer a todos os presentes, aos nossos ilustres presentes, pelo facto de se terem dignado honrar-nos com a sua vinda, de modo que esta simples conferência se torne, devido a essas vossas presenças, numa oportunidade muito importante, numa oportunidade muito solene para falarmos sobre este tema. Nós resolvemos convidar o Sr. Professor Bacelar Gouveia e para falarmos deste tema por 2 razões especiais. Em primeiro lugar, porque é, sem qualquer tergiversação, um exímio especialista destas matérias. É um constitucionalista de renome português que tem obras reconhecidas não somente em Portugal, mas tem uma participação também. Talvez muita gente não saiba disso, mas teve uma participação particular na elaboração da nossa Constituição, a Constituição de 2010, que está em vigor. Portanto, é uma pessoa com autoridade para falarmos deste tema e de outros. É também importante a realização desta conferência, na medida em que, como todos nós sabemos, estamos a viver um período extremamente importante para nós, um período político especial. A partir do próximo mês de julho começa a campanha eleitoral para as eleições legislativas
Daí que a escolha deste tema, em nosso modesto entender, é pertinente, é atual e tem uma importância indiscutível. Principalmente para os estudantes de Direito e de outras ciências afins, mas de um modo geral para todos nós os cidadãos. Porque com este tema, e eu estou plenamente convencido, com este tema, o professor Bacelar vai dar-nos algumas pistas importantes para conhecermos os vários regimes e sistemas políticos e do governo e, principalmente, passar, ainda que seja superficialmente, não acredito que será tão superficialmente assim, sobre o caso de Angola. Aliás, deve estar a faltar ali um ponto, que era regime, sistema, polícia e governo, dois pontos, o caso de Angola. Por isso, meus senhores, minhas senhoras, a vossa atenção especial e aproveitem, capitalizem esse momento, ou melhor, dito noutros termos, capitalizemos este momento para aprendermos um pouco mais. Muito obrigado. Bom, se nós entrarmos na Sala Nobre, no átrio, vimos uma vasta bibliografia. E ali podemos encontrar logo um dos fundamentos da razão de ser do convite ao professor Dr. Jorge Bacelar Gouveia. Eu vou tentar resumir o seu currículo, porque ele é muito vasto e ocuparia quase que o tempo da conferência. Ele divide-se entre as suas competências e saberes científicos, entre a sua experiência pedagógica, entre a sua atividade forense, entre os trabalhos desenvolvidos na investigação científica, o conhecimento das diversas publicações jurídicas e a sua própria atividade cívica. Vou tentar resumir. Nos elementos científicos sobressai o seu doutoramento na especialidade de Direito Público pela Faculdade de Direito da Universidade Nova de Lisboa, com a classificação máxima de aprovado com distinção e louvor por unanimidade. Que inveja! É agregado em Direito na especialidade de Direito Público pela Faculdade de Direito da Universidade Nova de Lisboa, tem sido aprovado por unanimidade. A sua experiência pedagógica, ele é professor catedrático, professor Jorge Bacelar Gouveia, na Nova de Direito, na Faculdade de Direito da Universidade Nova de Lisboa. Também pertence ao Conselho e é presidente do Conselho Científico da mesma universidade. É professor catedrático da UAU. Também é professor visitante do Instituto Universitário Militar. E a nós, no que me diz respeito, mais próximo, ele também é professor visitante em universidades de Moçambique, de Angola, de Macau e de Angola, de Moçambique e de Macau. É coordenador de mestrado em Direito e Segurança na Nova de Lisboa. É coordenador do doutoramento em Direito e Segurança, uma matéria que neste momento está muito em cima da mesa, a segurança. É diretor da Faculdade de Direito da Universidade da cidade de Macau. Atividade forense, passemos de lado. Quanto à investigação científica, é importante ressaltar que é membro do CEDIS, Centro de Investigação e Desenvolvimento sobre Direito e Sociedade, e diretor da revista da mesma instituição. Tem inúmeras obras publicadas, tem inúmeras de que podemos ver lá fora alguns exemplares, podemos respigar, e neste momento com mais atualidade, para o nosso interesse, o Direito Constitucional de Angola e obras em que é coautor com eminentes juristas angolanos, que também são subejamente conhecidos. A sua atividade cívica ressalta ter sido deputado da Assembleia da República em Portugal, foi membro do Observatório sobre Segurança, Criminalidade, Organização e Terrorismo, é presidente da mesa da Assembleia Geral da OSCE, foi antigo provedor da Santa Casa da Misericórdia, da Comissão de Liberdade Religiosa e mais teremos para dizer. Mas não vou roubar mais tempo, porque este currículo é tão vasto que por si só bastará. Eu quero chamar a atenção dos alunos de Direito e fazer-lhes um desafio. Não se esqueçam,
sistema, regimes políticos e de governo, sistemas de governo e de sistemas políticos e de governo, são quatro vertentes, podemos estar a falar diferente, mas passam por direito constitucional, ciência política, introdução ao estudo de direito, história das ideias políticas, pelo menos por aí. Tantas vezes que fazemos confusão entre regimes e sistemas. Tantas vezes que fazemos confusão entre regimes e sistemas políticos e de governos. Preparem as perguntas, porque é a altura ideal para que os nossos conhecimentos sejam reforçados depois da conferência dada pelo professor Jorge Bassar Gouveia. Uma iniciativa académica universitária com pleno êxito
a partir de um esforço da sociedade civil e a partir da livre iniciativa privada. O Estado não pode ter o monopólio do ensino, seja o ensino básico, secundário ou superior. Não, não pode ter. Deve ter, deve haver ensino público, com certeza, sim, deve haver. O Estado Social tem ensino público, mas esse ensino público deve conviver em cooperação e em complementaridade com iniciativas da economia privada e da economia social. E este é um bom exemplo de como essa iniciativa deu frutos e funciona bem. Além do mais, esta iniciativa é também lusófona em termos amplos, visto que o pai do professor José Semedo era cabo-verdiano, julgo também que o professor José Semedo será cabo-verdiano, se não, é angolano, e portanto também significa que há uma relação ampla desta universidade no espaço lusófono, neste caso em particular no espaço lusófono africano de língua portuguesa. E portanto também saúdo os projetos que sei que o professor José Semedo tem, o reitor desta universidade, espero não estar aqui a cumprir uma inconfidência, também de expansão e de cooperação com outras instituições, além também da cooperação que tem tido com várias instituições portuguesas. E eu, sendo português também, como imaginam, só posso ficar feliz por essa cooperação também existir com o meu país, que neste momento, infelizmente, atravessa um período particularmente difícil, pelas razões que todos conhecerão. Em relação ao meu tema, o que é que eu pretendo aqui, nestes minutos, falar convosco? Qual é o objetivo? O tema é o que está anunciado, regimes e sistemas políticos e de governo, provavelmente acrescentando o caso de Angola, também farei uma intervenção sobre Angola, e penso que é importante ter aqui dois registros. Por um lado, em cada um destes vários temas, explicar teoricamente o que é um regime político, o que é um sistema de governo, ou o que é um sistema eleitoral, ou o que é uma forma de organização de Estado, e depois fazer sempre em cada um desses tópicos uma concretização para o sistema político-constitucional angolano. Estamos em Angola, não estamos em qualquer outro lugar, e portanto também interessa conhecer a realidade angolana, discutir a realidade angolana a partir da Constituição de 2010, que é uma boa Constituição, uma excelente Constituição, e que tem vindo a ser estudada progressivamente e aplicada nos vários lugares do direito. O direito é uma ordem jurídica muito ampla. Quando se faz uma Constituição, há um certo restart da ordem jurídica, mas a partir desse momento é necessário ir fazendo reformas legislativas, também administrativas e judiciais, para levar a Constituição a todos os lugares da ordem jurídica. É isso que tem sido feito em Angola desde 2010. Com mais ou menos velocidade, as dificuldades são de várias ordens, recentemente as dificuldades económico-financeiras, que também têm um impacto, evidentemente, nas reformas de natureza jurídica, mas é um longo trabalho que está sendo feito com afinco e que deve continuar a ser feito. Também tenho acompanhado algumas dessas reformas, além de ter também colaborado na elaboração da própria Constituição. Mas, portanto, não estamos a falar de uma realidade desconhecida. Estamos a falar de Angola, que é uma realidade, aliás, melhor conhecida por vós do que por mim próprio. Mas, portanto, pretendo em cada um destes tópicos também me referir à realidade especificamente angolana, a partir da leitura da vossa Constituição e depois da sua aplicação à legislação ordinária. Portanto, julgo que é interessante fazer esta dupla referência teórica, mas também prática, olhando para uma realidade concreta, que é, neste caso, a realidade jurídico-política de Angola. E o primeiro tema, dos vários que foram sugeridos e que foram escolhidos, diz respeito ao regime político. Habitualmente, aliás, o regime político pode ter outros nomes, sistema político, podemos designar de variedíssimas maneiras, às vezes a terminologia da teoria do Estado não é propriamente uniforme, mas o regime político significa, no fundo, perguntar a um país se o país é uma ditadura ou é uma democracia. Colocando a questão em termos simples, em termos diretos, a pergunta é esta. Temos uma ditadura, ou o que é uma ditadura, o que é uma democracia? Digamos, dois regimes que se contrapõem como sendo um é o oposto do outro, um é o antónimo do outro. Ditadura ou democracia? Já agora é importante saber o que é uma ditadura, o que é uma democracia. Às vezes temos uma ideia, enfim, cultural, uma ideia difusa, mas um conhecimento mais científico, seja ele político, seja ele jurídico, deve
definir com precisão o que é uma ditadura e o que é uma democracia. Começando pela ditadura, aliás, é o regime mais antigo de todos do que a democracia. Primeiro, ao longo da história universal, houve muitas mais ditaduras do que democracias. Portanto, primeiro, o que é uma ditadura? A ditadura é simples, é o governo de um só que manda em todos os outros. Ou um governo de poucos para mandar em todos. Portanto, é a circunstância de haver um sistema de organização política em que o poder está concentrado em alguém, ou num grupo restrito de pessoas, e os governados, portanto, esses são os governados não têm possibilidade de interferir nessa governação, seja no acesso a essa governação, seja no controle dessa governação. Depois, a ditadura, ao longo da história universal, foi-se desenvolvendo em diferentes perspectivas. Porque durante muitos séculos, até ao século XVIII, como sabe, as ditaduras que nós tivemos foram ditaduras monárquicas e, portanto, o ditador era rei, basicamente. Embora, por curtos períodos, tivemos experiências, sobretudo na Antiguidade Clássica, em que o ditador não era rei, ou era mais do que rei, era imperador, ou tivemos um período, por exemplo, no tempo do Estado Romano, na República Romana, em que também havia ditadores, embora fossem temporários. Ou, por exemplo, em Esparta, na Antiga Grécia, também havia ditadores que não eram propriamente reis. Portanto, mas durante muitos anos a ditadura confundiu-se com a monarquia e, sobretudo na fase final do período da era das monarquias, que foi o Estado Absoluto, do século XVIII, então os reis eram reis absolutos. Mas claro que o conceito de ditadura hoje é um conceito mais trabalhado noutra perspectiva, já não na perspectiva da monarquia, mas na perspectiva da república. E aí temos ditaduras de diferentes naturezas. Temos ditaduras militares, muitas vezes nós chamamos ao ditador militar o caudilho, é a experiência da América Latina, sobretudo depois da Segunda Guerra Mundial até aos anos 70 e 80, quando se democratizou uma boa parte dos países da América Latina. Mas, portanto, a ideia da ditadura como um governo de poucos, ou de um só, sem controlo de outros. Ou também podemos falar na ditadura, por exemplo, mais recentemente no século XX, nos Estados fascistas e nos Estados comunistas. Também eram ditaduras. Agora, a ditadura não é toda igual. Ela pode aparecer com várias tonalidades. Uma diferença que nós costumamos estabelecer é entre a chamada monocracia e autocracia. Monocracia é a ditadura de um só, a autocracia é uma ditadura de um grupo de pessoas. E às vezes também usamos a palavra oligarquia para designar essa ditadura. Essa é uma possibilidade também que se estabelece. Outra distinção, que não tem só a ver com o modo de governar, é entre um Estado autoritário e um Estado totalitário. Mas em ambos os casos temos um sistema que podemos considerar de ditadura. Portanto, a ditadura, como vê, é um conceito que, apesar de tudo, tem o seu quê de simplificado para designar realidades que, por si, podem ser distintas. O que é que temos por oposição à ditadura? Temos a democracia. Aliás, a própria democracia é também muito antiga, embora a verdadeira democracia, efetivamente, só tivesse aparecido a partir das revoluções constitucionais do século XVIII, mas a palavra democracia é de origem grega. A sua etimologia vem do grego demos, povo, democracia, kratos, poder. E, portanto, isso significa que a democracia, ao contrário da ditadura, é o poder de todos sobre todos. O sistema em que os governados também são governantes. E em que os governados têm um controle e uma intervenção direta no poder que os governantes exercem, no acesso a esse poder, no exercício desse poder e no controle final do exercício desse mesmo poder. Portanto, temos um sistema completamente distinto, em que não há lugares perpétuos, não há lugares vitalícios, há um controle permanente através de um fenómeno novo que o século XIX traria, século XVIII, século XIX, que é o fenómeno da representação política. Isto é, aqueles que exercem o poder, não exercem o poder por autoridade própria, ou porque sejam enviados por Deus, embora Deus vá reger todas as coisas, mas exercem o poder porque nós, os governados, escolhemos essas pessoas para nos governarem. E, portanto, os governantes são governantes porque têm um mandato, são escolhidos por nós, os governados, nós, o povo, os cidadãos, titulares da própria soberania. Claro que há autores que dizem
que pode haver sistemas intermédios, que não são bem nem ditaduras e não são bem democracias. Aliás, até por graça, até se costuma dizer que são democraduras. Portanto, é um misto entre a democracia e a ditadura. Democradura. Bem, isto é uma brincadeira, porque a democradura não está referenciada nos livros da teoria do Alto-Estado, nem nos livros da ciência política, mas, de facto, a grande dificuldade em muitos países é que, às vezes, os dois sistemas não aparecem assim com esta pureza, com esta simplicidade. Porque há democracias mais perfeitas e menos perfeitas. E há ditaduras mais duras e mais suaves. E isto também significa outra coisa. Significa que a avaliação concreta de um certo regime político não é apenas feita com base naquilo que está numa Constituição, mas deve ser feita também com base com aquilo que a realidade nos diz. E a realidade é dada pela legislação que torna efetiva uma Constituição, pela prática dos tribunais no controlo do poder, pelo funcionamento do Parlamento e pela atividade e pelo controlo social dos cidadãos. E, portanto, como imagino, a democracia não se resume a uma democracia formal, a uma democracia que está nas leis. A democracia é também uma cultura e há numerosos índices, aliás, há muitas instituições internacionais que têm até rankings que fazem a medição dos países de acordo com certos índices e fazem um ranking de quais são os países mais democráticos e os países menos democráticos. O que significa que, às vezes, não é dizer se é ou não é. Às vezes é ser mais ou ser menos democrático em função desses vários índices. Os índices, muitas vezes, não são apenas índices de natureza formal ou índices de natureza jurídica, mas são índices de natureza extra-jurídica, que são dados pela cultura, pela política, pela economia, pela sociologia. Portanto, são índices alargados que vão muito para além do horizonte que um mero jurista pode compreender. No entanto, a democracia, apesar de tudo, está estruturada do ponto de vista teórico em três vertentes muito importantes. A mais antiga é a democracia representativa, que foi aquela que surgiu no século XVIII, que se traduz precisamente na ideia de que deve haver governantes que, sendo escolhidos pelos governados, estão lá para decidir pelos governados, porque os governados não podem decidir todos juntos, porque é impossível. 25 milhões de angolanos não podem decidir o dia-a-dia das leis, é impossível. Portanto, tem que haver alguém que esteja no lugar dos governados e que sejam governantes e que tenham um mandato, que tenham um poder para exercer durante um certo período de tempo. E, portanto, temos com isto a democracia representativa. E temos parlamentos e temos lugares de governo que são ocupados por representantes, os nossos representantes. A ideia é esta, a democracia representativa. Mas, no século XX, tem sido referida a necessidade de alargar a ideia da democracia, que já não é só representativa, em dois outros aspectos muito importantes. Por um lado, a ideia da democracia referendária, ou seja, afinal o povo participa não apenas quando faz eleições, e Angola vai ter eleições no dia 23 de agosto, mas pode também participar pontualmente quando participa em referendos. Os referendos também são um instrumento essencial da democracia, porque no referendo é o povo que está a legislar naquele dia, é o povo que vai às assembleias de voto e que escolhe responder a uma pergunta que lhe é feita no referendo. E, portanto, o referendo não é uma eleição. A eleição é escolher pessoas. O referendo é tomar uma decisão, sobretudo se o referendo for vinculativo, como deve ser, e não apenas opinativo. E, portanto, hoje as democracias mais avançadas também devem ter a possibilidade de haver um referendo. Claro que o que é normal é elegermos periodicamente os nossos representantes, mas também devemos ter a possibilidade de, quando em vez, participarmos num referendo para darmos diretamente a nossa decisão sobre um assunto que poderia ser resolvido pelo Parlamento, sim, mas sendo um assunto delicado, um assunto controverso, muitas vezes o Parlamento prefere devolver a decisão ao povo na sua pureza e ser o povo a decidir nessa questão do referendo. E, portanto, o referendo é também um instrumento importante, embora controverso, com uma história controversa, porque muitas vezes o referendo foi usado por ditaduras para a perpetuação dessas mesmas ditaduras. Basta pensar o que é que fez Napoleão com os plebiscitos que organizava, ou basta pensar já agora
no Estado Novo Português, a ditadura de Salazar, em que precisamente referendou a sua Constituição. Portanto, em Portugal tivemos até hoje 6 Constituições, a atual, que é a 76, é a nossa 6ª Constituição, mas, por incrível que pareça, a nossa Constituição mais autoritária de todas, ou talvez a única que tivesse sido autoritária, foi a 33, por incrível que pareça, foi a única que foi referendada. Portanto, o referendo foi usado da forma mais perversa possível, porque, sendo o instrumento mais democrático que há, foi usado para a Constituição mais autoritária que nós tivemos. Portanto, ao contrário, pervertendo esse referendo que, na forma pervertida que tem, nós costumamos designar por plebiscito. Aliás, o plebiscito que aprovou a Constituição de 33 tinha um aspecto curioso, não sei se sabiam, é que as abstenções contavam como votos a favor. Portanto, isto dizia tudo sobre o caráter pseudo-democrático do próprio referendo. Por outro lado, uma democracia hoje madura também tem de incorporar uma outra componente, que é chamada democracia participativa. O que é que se quer dizer? Quer dizer que nós, cidadãos, temos de ser cidadãos ativos. Claro que devemos votar nas eleições, é um dever cívico, em alguns países é um dever jurídico, no caso do Brasil, da Bélgica, em Angola não é, em Portugal não é, mas é muito importante votarmos, como vão fazer no dia 23 de agosto. Mas também é muito importante não estarmos a dormir entre os atos eleitorais. Não pensem que depois do dia 23 de agosto, no dia 24, vamos todos para casa e só acordamos para a democracia dali a 5 anos, quando houver 5 anos depois novas eleições gerais. Não. Um cidadão, em democracia, está sempre a ter, está sempre a participar, está sempre a construir com a sua intervenção política o dia-a-dia dessa democracia e está a aperfeiçoar essa democracia, está a fazer consolidar essa democracia. E isso significa que a democracia não se resume aos atos eleitorais, não se resume aos referendos, mas é uma democracia que se constrói no cotidiano através dos direitos de intervenção política, dos direitos de participação política. Quais são eles? Liberdade de reunião, liberdade de manifestação, liberdade de expressão, liberdade de criação e de militância em partidos políticos, liberdade de criação e criação de associações de natureza política. Portanto, a nossa intervenção na sociedade, que pode ser uma intervenção cultural, desportiva, e se for do Sporting ainda será melhor, certamente. Portanto, pode ser de várias maneiras, desportiva, literária, em solidariedade social, de caridade, intervenção religiosa nas nossas comunidades religiosas, mas também essa intervenção deve ser uma intervenção política para nós exprimirmos a nossa opinião em liberdade sobre aquilo que achamos da política. E reparem que isso hoje está mais do que estudado, porque em muitos países os governos, a meio do mandato, mudam a orientação das suas medidas, voltam atrás, ou viram à esquerda ou à direita, conforme a opinião que se manifestar no espaço público. Portanto, a ideia também aqui da chamada opinião pública ou espaço público é um conceito novo, muito importante e decisivo para a qualidade de uma democracia. Portanto, uma democracia fica muito mais fortalecida se houver uma intervenção política dos cidadãos que possam dar consistência àquilo que nós chamamos de espaço público através da opinião pública. Às vezes a opinião pública ou o espaço público não é apenas a opinião publicada nos jornais, ou não é apenas a opinião que nós ouvimos nas rádios ou ouvimos na televisão, mas é, no fundo, uma discussão que é feita de uma forma não coativa, mas informal, às vezes imperceptível, mas nós vamos ganhando consciência dos problemas à medida que estamos ouvindo as pessoas falarem a favor ou contra essas medidas, e muitas vezes os governos mudam a orientação quando percebem que tomaram uma medida errada e perante o desagrado da opinião pública, muitas vezes fazem inverter essa medida. Portanto, hoje, numa sociedade democrática, a democracia participativa, que se traduz através dos direitos de participação política e em particular, a ação importante dos partidos políticos, é essencial para a consistência dessa mesma democracia. Bom, e o que dizer de Angola? Angola tem essas dimensões. No dia 23, vamos ter uma manifestação de democracia representativa, porque vão ser eleitos os titulares dos cargos de dois órgãos muito importantes, a eleição para o Presidente da República e para a Assembleia Nacional.
Portanto, esses dois órgãos, órgãos de soberania, significam a democracia representativa. A Constituição também tem a possibilidade de fazer referendos, isso ainda não aconteceu em Angola, mas essa possibilidade está consagrada na Constituição. E também tem a Constituição, na parte de respeito aos direitos fundamentais, tem aqui um conjunto de direitos de participação política, liberdade de opinião, liberdade de manifestação, liberdade de reunião, que tem sido exercida de acordo com os limites que são próprios para evitar a colisão com outros direitos e interesses legalmente protegidos pela sociedade civil no seu conjunto. E, portanto, desse ponto de vista, a Constituição está plenamente apetrechada, a vossa Constituição, a Constituição Angolana de 2010, de todos os instrumentos para tornar esta democracia uma democracia viva e uma democracia real. E qualquer pessoa que venha aqui percebe perfeitamente que Angola vive num regime democrático, porque as pessoas falam abertamente, dizendo bem, dizendo mal, criticando, dando opiniões, e portanto julgo que, por vezes, algum discurso que nós acompanhamos nas redes sociais, ou algum discurso até, sendo português, que vem de Portugal, com umas críticas sobre a natureza democrática do regime angolano, a meu ver, porque eu também conheço bem Angola, não tem qualquer razão de ser. Podemos criticar, podemos não gostar disto ou daquilo, mas, na verdade, não há nenhuma dúvida sobre a natureza democrática do regime político-constitucional angolano. Bom, segundo tema, que eu também gostaria de referir, que se relaciona com a forma de Estado. A ideia agora é saber se, num certo Estado, os poderes estão centralizados ou se há poderes descentralizados. Como é que se repartem os poderes? Claro que, na sua forma mais simples, o Estado é unitário. Isto é um Estado unitário, que tem todas as funções jurídico-públicas concentradas no próprio Estado e não descentraliza nenhum poder, nem mesmo o poder de natureza administrativa e muito menos o poder de natureza legislativa. São Estados unitários centralizados. Isso hoje já vai sendo raro acontecer. Uma forma intermédia são os chamados Estados Unitários Regionalizados. É o caso de Portugal, embora não em todo o território. Ou o caso da Espanha, ou o caso da Itália. O Estado é unitário, mas aceita que certos poderes sejam atribuídos a outras unidades políticas territoriais, mas menores em relação ao Estado. As chamadas regiões autónomas. No caso português temos as regiões autónomas da Madeira e dos Açores. Em que têm alguns poderes de natureza legislativa e política, além de natureza administrativa. Depois podemos ter uma outra possibilidade mais ampla de descentralização, que são os chamados Estados Federais. Há outras formas, as Uniões Reais, são Estados já compostos, são Estados que têm Estados dentro de si. O caso do Brasil, o caso dos Estados da América, que foi o primeiro, aliás, Estado Federal do mundo, ou a Alemanha, ou até certo ponto a Bélgica, são Estados Federais. A pergunta que se pode fazer é a seguinte. O que é melhor? É ter um Estado unitário centralizado, um Estado unitário centralizado ou regional, um Estado federal? O que é melhor para um país? Bem, a pergunta tem que ser feita aos próprios cidadãos desse país. Mas aquilo que se diz, que se costuma dizer na teoria geral do Estado, é de que, normalmente, a um Estado deve corresponder uma nação. Se se trata de um território que tem várias nações, é capaz de ter melhor que haja um Estado Federal que tenha depois Estados Federados e cada Estado corresponde a uma das nações desse mesmo território. Aliás, os Estados Europeus, a partir da Idade Moderna, foram construídos precisamente com base na teoria das nacionalidades. E, portanto, cada Estado foi feito conforme a nação que estava a nascer. Assim, Portugal nasceu também. Portugal nasceu, embora gradualmente, a partir da nação portuguesa. Daquilo que se entendia ser a nação portuguesa, sobretudo baseada numa língua própria, que se foi desvinculando do galego, aliás, com origem comum, que foi o português. E, portanto, ocupando aquele território na Península Ibérica, de norte para sul, que é hoje o território português continental. Mas o problema de haver Estados e não haver nações, ou haver nações e não haver Estados, é um problema complicado, porque há, em vários países do mundo, há até guerras, pelo facto de haver nações que não tenham Estados que lhe possam dar uma independência política. Claro que houve, no meio disto tudo, houve uma guerra muito justa, que foi a guerra colonialista, ou contra os colonialistas,
porque a partir de 45, não sei se eu dizia bem, estabeleceram o princípio da autodeterminação dos povos coloniais e, portanto, as nações colonizadas tinham direito à sua autodeterminação. Não havia nenhuma razão para que os países europeus mantivessem o domínio político sobre nações que não tinham nada a ver com a sua nação metropolitana. E, portanto, isso em alguns países foi feito bem com paz, infelizmente no caso de Portugal foi feito mal, porque houve uma guerra ultramarina desnecessária, mas felizmente com o Vizinho de Abril de 1964 veio trazer a libertação das nações colonizadas, como foi o caso de Angola e de vários países, língua portuguesa em África. Mas a questão subsiste em alguns países. Subsiste em alguns países europeus, há movimentos separatistas que têm uma base ou uma pseudo-base nacionalista, basta pensar na questão do País Basco, ou agora na questão da Catalunha e Espanha, a questão da Irlanda do Norte. Aquilo que sucedeu à Jugoslávia, que foi um desmembramento provocado pela erupção da força das nações que estavam artificialmente incorporadas numa federação jugoslava, que apesar de ser uma federação. E mais, e em África ainda há alguns problemas que têm que ver com a herança, apesar da herança colonial, que foi a manutenção do território e das fronteiras deixadas pelas potências colonizadoras, mas que depois, em alguns territórios, existem conflitos entre várias nações, entre várias etnias, que muitas vezes têm degenerado em conflitos militares internos e, às vezes, internacionais. Portanto, como imagino, esta questão não é uma questão fácil e é uma questão que, ao longo da história, sobretudo da história recente, tem trazido diversos problemas e muitos conflitos, infelizmente, graves e que deviam ser evitados. Portanto, em relação a isso, o que é que se pode dizer em Angola, já agora chegando também à realidade angolana? É verdade que Angola tem uma diversidade étnico-linguística apreciável, que conhecem melhor do que eu, mas Angola é um Estado unitário. Mas não é um Estado unitário centralizado. No modelo constitucional, é uma república unitária, até porque essa unidade era mais do que necessária para enfrentar as agruras e as dificuldades de um caminho de pós-independência. E, portanto, se Angola se fragmentasse, como é que poderia sobreviver nas dificuldades próprias de um caminho próprio depois da libertação da potência colonizadora? Portanto, isso era mesmo uma necessidade operacional, uma necessidade prática. Mas, além do mais, e não obstante a diversidade etnolinguística, todos concordam que há uma nação angolana. Embora alguns autores digam que o Estado angolano precedeu a consolidação da nação angolana. Tenho algumas dúvidas sobre essas teorias. Como sabem, os cientistas têm teorias para tudo, e então os cientistas da política ainda mais teorias têm, para já não falar dos juristas. Mas, de facto, há, julgo eu, a ideia de que a diversidade étnico-linguística não é incompatível com um metaconceito de nação angolana ou angolanidade da qual todos nós nos orgulhamos e vós em particular conheceis bem. Agora, o facto de existir uma nação angolana que tem dentro de si uma diversidade etnolinguística não significa que não possa haver mecanismos dentro de uma república unitária de diversidade, de descentralização, de atribuição de poderes a diversas entidades que devem ser o poder. Claro que aqui há dois fenómenos distintos. Por um lado, o Estado, para chegar a todos os lugares, tem de ter instrumentos de poder. E um Estado não pode ser apenas um Estado central, tem de ser um Estado também periférico, que tenha mecanismos de administração pública periférica que possam chegar capilarmente lá aos lugares mais recônditos de Angola. É isso que nós chamamos, por um processo de desconsideração administrativa, os órgãos locais do Estado. Mas também deve haver um outro instrumento muito importante, que é da descentralização, em que o Estado confere poderes de decisão autónoma em entidades que já não dependem do Estado e que têm uma legitimidade própria, que é uma legitimidade política que não é dada pelas eleições nacionais, mas será dada por eleições locais. E quais são essas entidades? As entidades do poder local, as autarquias locais. Processo esse que está previsto na vossa Constituição, mas que ainda não está implantado, porque está em curso um processo legislativo complexo, difícil, devo dizer, de criação das autarquias locais. E no caso do angolano, aspecto muito interessante e muito importante, que não tem paralelo, aliás, noutros países de língua portuguesa, que eu conheço bem, trabalhei num processo de autarquização de Moçambique e fiz alguma da legislação que lá vi agora,
também tem exatamente num igual patamar de importância ao lado do poder local, também tem, pelo local autárquico, também tem um poder local tradicional, as instituições do poder tradicional. E essas são abertamente reconhecidas pela Constituição como parceiros de igual valor no exercício de poderes locais e com base numa legitimidade que não é dada pelo Estado, mas é dada por uma legitimidade não democrática local, mas tradicional, de acordo com as regras próprias de designação das autoridades tradicionais, que em grande medida, segundo sei, são autoridades monárquicas, ou pelo menos oligárquicas, com base em critérios de legitimidade tradicional. É um assunto interessante, um assunto difícil por várias razões, difícil porque nos suscita alguma desconfiança a informalidade própria do exercício dos poderes tradicionais, a dificuldade de marcar fronteiras entre as várias autoridades tradicionais, os territórios. Também às vezes alguma desconfiança, porque muitas vezes sabem que o poder colonial fez algumas alianças maquiavélicas com algumas autoridades tradicionais e, portanto, a Angola independente, quer da Primeira República, quer da Segunda ou da Terceira, se assim considerarem, tem sempre alguma desconfiança em relação às autoridades tradicionais ou algumas dessas autoridades tradicionais que fizeram pactos maquiavélicos com o poder colonial, no sentido de garantir ao poder colonial uma maior presença e uma estabilidade do seu domínio. E, portanto, é por isso que às vezes temos alguma desconfiança em relação a essa realidade do poder do sol por causa desta memória histórica. Embora essa memória faça desaparecendo, já lá vão mais de 40 anos, e, portanto, essa memória também vai desaparecendo com os tempos. Mas a verdade é que isso ainda está no horizonte de vários pensadores e de vários políticos. Mas, portanto, aqui a vossa Constituição tem uma opção claramente de Estado unitário descentralizado, administrativamente descentralizado, importante, com grandes novidades na matéria do poder tradicional. Eu penso bem em Moçambique, em que também há uma legislação sobre isso, mas Moçambique nunca chegou ao ponto de reconhecer na própria Constituição um lugar igual às autarquias locais para as instituições do poder tradicional. Nunca fez isso. E realmente aí Angola tem, de facto, que dar luzes ao mundo e dar um bom exemplo de como essas autoridades podem funcionar e podem ser reconhecidas. Além de terem, como sabem, um mecanismo muito importante que está previsto na Constituição, no artigo 7º, que é o reconhecimento do direito tradicional e do pluralismo jurídico dessas mesmas comunidades e direitos tradicionais. Avançando mais no nosso tema, gostaria agora de entrar no terceiro tópico que queria trazer à vossa reflexão. Tem a ver com o sistema de governo. O que é o sistema de governo? É o modo como os órgãos do Estado, entre si, repartem as suas competências. Encurtando razões, são basicamente, eu diria, três os grandes modelos de sistema de governo. Aliás, que nasceram em experiências concretas de vários constitucionalismos de países mais antigos. O primeiro sistema é o chamado parlamentarismo, que nasceu no Reino Unido e que se fundamenta na ideia de que o governo depende do Parlamento. Existe uma dimensão, digamos assim, chefe de Estado. No Reino Unido, sabem, sempre foi uma monarquia, tirando ali um período com Oliver Cromwell, em que houve uma república, que não era a mesma república, de alguns anos, mas o Reino Unido sempre foi como o próprio nome indica, sempre foi uma monarquia. Mas o Reino Unido, desde cedo, desde o século XVIII, se sedimentou, e até antes, a força de um Parlamento e a fraqueza de um rei. E, portanto, o sistema de governo britânico sempre foi marcado por um parlamentarismo. Aliás, os momentos cruciais da história do Reino Unido, sobretudo no século XVII, foram momentos cruciais de duas coisas. Da afirmação oficial do anglicanismo, do protestantismo anglicano, contra alguns reis que por lá andaram e que eram católicos, mas que foram afastados. Portanto, lutas entre católicos e protestantes, ganhas por protestantes. Mas, sobretudo, mais do que isso, no século XVII, há a afirmação segura e definitiva do princípio da primazia do Parlamento sobre o rei. E, portanto, daí nasceu no sistema britânico a ideia de um sistema de governo parlamentar, que depois pode ter várias nuances. Por oposição ao sistema parlamentar, temos o sistema presidencial, que tem como primeira experiência os Estados Unidos.
Lá os Estados Unidos são inovadores a vários títulos, porque os Estados Unidos representam a primeira experiência federal, mas também a primeira experiência de sistema de governo presidencial. Além de terem a Constituição escrita mais antiga do mundo, já tem mais de 200 anos, a Constituição de 1787, não foi a primeira, foi a segunda, a anterior era uma Constituição confederativa. O presidencialismo é ao contrário. Bem, para já é um sistema em república, porque se é presidencial é porque há um presidente, não há um rei. Mas ao contrário do parlamentarismo, em que a dimensão presidencial ou monárquica não tem poderes, o chefe de Estado não tem poderes efetivos. E, digamos, quem manda no parlamentarismo é o Parlamento, diretamente ou através do governo. No presidencialismo, não. No presidencialismo temos dois polos do poder antagónicos. Temos o polo parlamentar e temos o polo presidencial. E são órgãos independentes entre si. Nem o Parlamento pode destituir o Presidente ou o Governo, nem o Presidente ou o Governo pode dissolver o Parlamento. Portanto, este é o sistema presidencial tradicional, que tem como inspiração primeira o sistema norte-americano. Mas a Europa, no século XX, sobretudo, trouxe um outro sistema que pretende ser um sistema mais aperfeiçoado, mas mais difícil de operacionalizar. Temos que reconhecer, a experiência portuguesa mostra a sociedade, que é o sistema de governo semi-presidencial. Alguns chamam o sistema de governo misto presidencial-parlamentar. Aliás, que ficou muito popularizado em França por um grande autor, um grande politólogo e constituinte francês, já falecido, mas falecido já com muitos anos de vida, Maurice Duverger. O sistema de governo semi-presidencial, em que tem uma vantagem, a meu ver, em relação aos outros sistemas, porque é um sistema de melhor distribuição do poder. Reparem, no sistema de governo parlamentar, há dois órgãos efetivos, Parlamento e Governo. No sistema de governo presidencial há dois órgãos efetivos. O Parlamento, pode ser bicameral, e o Presidente, ou o Governo-Presidente, juntos. No sistema de governo semipresidencial há três órgãos ativos, não apenas dois. Portanto, há um triângulo, não há um binómio. E se há um triângulo, é um triângulo para funcionar. Para funcionar é porque há poderes efetivos em cada um dos lados desse mesmo triângulo. E, portanto, num sistema de governo semipresidencial, nós temos um presidente com alguns poderes efetivos, normalmente eleito por eleições diretas, e com poderes efetivos de intervenção na ação política. Temos um parlamento também que tem poderes importantes, legislativos e de intervenção na ação política, e temos um governo que está ali entre o presidente e o parlamento, mas também que é um governo com poderes próprios de intervenção política. E em que normalmente vai ter que obter uma dupla confiança, quer do Presidente, quer do próprio Parlamento. Mas é um sistema que tem a vantagem de uma melhor distribuição dos poderes. Aliás, foi um sistema que foi escolhido em Portugal, quando se fez a Constituição de 76, precisamente para esconjurar a má memória de duas experiências anteriores, uma delas parlamentarista péssima, foi da Primeira República, em que em 16 anos tivemos 44 governos. 44 governos em 16 anos. Portanto, há uma média de 3 ou 4 governos por ano. Ou então, um sistema dito presidencial, embora fosse um sistema ditatorial, da Constituição de 33, mas em que havia uma concentração de poderes no chefe de Estado, embora na prática não fosse bem no chefe de Estado, fosse no Presidente do Conselho de Ministros, durante muito tempo, como sabem, Oliveira Salazar, e depois na reta final de Marcelo Caetano. Portanto, a ideia foi a ideia do semipresidencialismo, também em grande parte porque os constitucionalistas da Assembleia Constituinte de 75-76 se deixaram influenciar muito pela experiência francesa e, de facto, o semipresidencialismo foi em grande medida construído na Quinta República. Agora não seja o único sistema na Europa, o único país que tenha semipresidencialismo, vários países têm, a Áustria tem, a Finlândia, a própria República de Weimar, a anterior experiência alemã também tinha, mas, de facto, em grande medida Portugal deixou-se influenciar pelo sistema francês, que depois, por sua vez, o sistema português também chegaria aqui às paragens da África lusófona e muitas das constituições africanas de língua portuguesa também adotaram o sistema de governo semi-presidencial, embora, devo dizer-vos, com pouco êxito, porque tem havido algumas dificuldades de operacionalização desse mesmo sistema de governo. Qual é o sistema de governo angolano? Também, uma vez mais, chegando à vossa realidade. Aqui houve uma mudança, como sabem. Com a Segunda República, com a Constituição, a Lei Constitucional de 91-92, o sistema passou a ser um sistema de governo semipresidencial, portanto, já em contexto de Estado de Direito, portanto, Estado
não democracia popular, também não era bem democracia, embora fosse, também não era popular, para a Segunda República, portanto, em Estado de Direito Democrático, com pluralidade de partidos, pluralismo político e social, e a adoção do seu governo semi-presidencial. Portanto, havia um governo autónomo do Presidente da República, havia um Primeiro-Ministro e um Parlamento. E este sistema, assim, foi adotado por vários países, de língua portuguesa, países amigos, em vários países, em os 5 países de língua portuguesa. Mas em Angola a situação funcionou com dificuldade. Até houve uma altura em que não havia primeiro-ministro, durante um tempo razoável, nem sequer havia um primeiro-ministro indicado. E, portanto, e até olhando para a experiência de outros países, percebia-se que este sistema era um sistema equívoco. O sistema de semi-presidencial era um sistema equívoco. E é verdade, porque nós em Portugal também passámos por esses problemas. Talvez ainda hoje estejamos a ver alguns desses problemas. Mas, apesar de tudo, em Portugal deixámos de discutir a questão do sistema de governo, que foi muito discutida até aos anos 80. Sobretudo a partir do momento em que deixámos de ter um Conselho da Revolução, em 1982, e houve uma redistribuição desses mesmos poderes. E, no fundo, criou-se uma realidade paralela, que não é bem a realidade que está na Constituição, mas é a chamada Constituição Real, que, em parte, não é igual à Constituição Literal, no que respeita ao modo como os cidadãos olham para o próprio sistema de governo. E o grande problema é que, num sistema de semi-presidencial, como o Presidente da República é eleito, é difícil compreender que um Presidente da República eleito não governa. É muito difícil compreender. Em Portugal, às vezes, também acontece isso. E então, nós agora temos um Presidente da República bem mais simpático, ativo e intelectualmente superior, como se compreende, bem? E as pessoas ainda percebem pior porque é que o Presidente, sendo tão bom, não tem poderes efetivos de intervenção. Mas, realmente, o Presidente da República de Portugal não governa, preside, mas não governa. Quem governa é o governo e quem manda, digamos assim, havendo uma maioria parlamentar, embora neste caso estável, mas heterogénea, é o Primeiro-Ministro. Ora, precisamente, aqui em Angola e em vários outros países, isso tem gerado muitos problemas de sucessivas crises políticas. Acompanha a crise em vários países, a Guiné-Bissau é um caso recorrente. São Tomé e Príncipe teve vários problemas há uns anos com o sistema de governo que estava implantado. Em Moçambique, não tanto, porque Moçambique rapidamente percebeu que, embora haja um governo autónomo, há um primeiro-ministro e há ministros, na verdade é como se não houvesse, porque o chefe de Estado é também chefe de governo. Mas isso é dito expressamente na própria Constituição. E, portanto, é um sistema de governo que formalmente pode ser um semi-presidencialismo, mas na prática é um sistema de governo presidencialista. Mas aqui em Angola a questão foi discutida, olhou-se à experiência de outros países e fez-se uma opção radical, que foi mudar o sistema de governo. E o sistema de governo passou a ser verdadeiramente presidencial. E, portanto, o governo desapareceu como um órgão soberano autónomo e há apenas aqui dois órgãos, ou há apenas um binómio. Presidente da República, que é o titular do Poder Executivo, e Assembleia Nacional, que é o titular do Poder Legislativo. E, portanto, simplificaram-se as coisas e atribuíram-se, sem equívocos, as responsabilidades e os poderes de intervenção. Mas o sistema angolano tem particularidades, embora se tivesse inspirado mais, talvez, no sistema brasileiro do que no sistema americano. No sistema brasileiro, sobretudo, porque no Brasil o Presidente da República tem ministros, e, portanto, não há um governo propriamente dito, mas os ministros são elementos que coadjuvam a função presidencial. Aqui em Angola também não há um governo, há um Conselho de Ministros, que é um órgão auxiliar do Presidente da República. Portanto, manteve-se a estrutura do Conselho de Ministros ainda na memória de ter havido um governo, mas na prática o poder executivo é individualmente atribuído ao chefe de Estado, ao titular, que é o titular do poder executivo. Mas porquê é que Angola tem um sistema com algumas singularidades? Que reside no seguinte: não há duas eleições separadas, uma para o Parlamento Nacional e outra para o Presidente da República, como já chegou a haver antes, mas há um voto conjunto, isto é, o cidadão que vai votar, no próximo 23 de agosto vão votar, tem, por acaso vão ter dois boletins de voto, mas num dos boletins de voto vão votar simultaneamente para dois órgãos, para o Parlamento, para a Assembleia Nacional, no Círculo Nacional, e para o Presidente da República. Depois tem um segundo boletim de voto para o Círculo Provincial. E, portanto, no boletim de voto para o Círculo Nacional, é um voto conjunto, porque o voto vale a título duplo, vale duas vezes. Vale para eleger
os deputados do partido que é indicado, mas também vale para eleger o Presidente e o Vice-Presidente da República, que serão automaticamente o cabeça e o número 2 da lista mais votada no círculo nacional para a Assembleia Nacional. Portanto, é um sistema de voto conjunto. E, além do mais, há uma outra particularidade, é que se o Parlamento, se o Presidente da República se demitir, também o Parlamento é dissolvido. Digamos, há um paralelismo entre a entrada e a saída de cena. Portanto, entram os dois em conjunto, para sair um deles também sai o outro. Portanto, para se manter este paralelismo na legitimidade. Até porque, se houvesse a dissolução do Parlamento sem a demissão do Presidente, seria um problema, porque não se poderia repetir um voto conjunto, porque se era para eleger uma nova Assembleia, só se estava a eleger o Parlamento e não o Presidente, porque o Presidente ainda estava no exercício do seu mandato. E, portanto, fez-se aqui uma solução de voto conjunto. E isto, claro, que tem suscitado alguma controvérsia em alguns constitucionalistas na qualificação do sistema, se isto não fragiliza o próprio sistema, porque antes, quando havia eleições separadas, até havia candidaturas independentes, essas candidaturas independentes ou os cidadãos deixaram de poder exercer, porque se o Presidente é uma emanação do voto para o Parlamento, como só os partidos é que podem candidatar-se, portanto o Presidente só pode ser uma extração de uma lista partidária e nunca de uma lista apoiada por cidadãos. Isso é uma questão, é uma opção que foi tomada pela Assembleia Constituinte, mas é realmente um aspecto singular do vosso sistema de governo presidencial, que eu diria que se pode considerar, digamos, assimétrico, devido ao facto de haver uma preponderância nas relações entre o Presidente e a Assembleia Nacional, evidentemente do próprio Presidente. Finalmente, porque esta conversa já vai longa, o quarto tópico, só para animar aqui as hostes, o sistema eleitoral. Também é um tema muito importante. É um tema, acho que em Portugal nós temos vindo a discutir. Em Portugal há uma grande insatisfação com a ação dos políticos. Agora temos esta crise terrível na proteção civil. O sistema realmente não funciona muito bem, ou não funciona mesmo de todo. Mas a crise no sistema político já vem de longe e muitos entendem que essa crise passa também por ser uma crise do sistema eleitoral. O que é o sistema eleitoral? É a conversão de votos em mandatos. Quando nós votamos, queremos que o nosso voto depois se transforme em pessoas eleitas. E, portanto, há vários sistemas de conversão de votos em mandatos. Há dois grandes sistemas, ou duas grandes famílias de sistemas. Há o sistema maioritário, que é o sistema britânico, e o francês. Tivemos a semana passada, no último domingo, a segunda volta das eleições legislativas francesas. E é um sistema em que o partido que tem mais votos, mesmo não tendo a maioria, fica com os mandatos todos daquele ciclo. No caso britânico, como sabem, os círculos são uninominais, portanto, se alguém tiver 35% e os outros 2 ou 3 ou 4 tiverem menos de 35%, mesmo que todos juntos tenham mais do que ele, que só teve 35%, se os outros mais de 35% não é difícil todos juntos, basta fazer as contas para chegar a 100%, mas é ele que fica com o mandato e é o único mandato que está para ser atribuído. Mas se isto se aplicar a círculos uninominais, as contas também se fazem da mesma forma. São os sistemas minoritários. Outra família é a família dos sistemas proporcionais, que eu acho que é a melhor. Não é por ser a portuguesa, não é a original portuguesa, mas é aquela que tem sido aplicada em todos os países, incluindo também Angola. Um sistema proporcional. Porquê? Porque o sistema proporcional é isso mesmo, é proporcional. Portanto, se há um partido que tem 20% dos votos, vai ter 20% dos mandatos. Se há um partido que tem 60% dos votos, terá 60% dos mandatos. Agora, no sistema maioritário não é assim. No sistema maioritário, o caso francês é um caso evidente, em que o partido do Sr. Macron e os seus aliados obtiveram 30 ou 40% dos votos e têm a maioria absoluta, têm 60% dos deputados. Isto é uma falsificação da democracia. E, portanto, como é que é possível no sistema inglês que um deputado seja eleito com 35% dos votos? Isto é, houve 3 outros candidatos que tiveram os restantes votos da população. Mas ele teve 35, é ter mais um voto do que qualquer um dos outros, mas todos os outros tiveram mais votos do que ele. Mas é ele que vai representar os 100%. Mas ele só teve 35% de votos, não teve 100% dos votos. Isto é que é democracia a sério.
acho que não. E, portanto, o melhor sistema só pode ser um sistema proporcional, nunca pode ser um sistema maioritário. Claro que o sistema proporcional pode ter os seus problemas, que estão, aliás, devidamente identificados, que é provocar a proliferação, a multiplicação desenfreada, ou não, não sei, de partidos políticos. Porque basta que um partidozinho tenha 5%, pronto, já consegue, ou 10%, já consegue ter uns quantos deputados. Mas também falou mal disso. A democracia, por definição, é diversa. As pessoas têm que se entender, se estão no Parlamento, estão lá para legislar, têm que se entender, têm que fazer compromissos, têm que fazer cedências, a arte da política é isso mesmo. Agora, admito que possa haver sistemas, e há sistemas em que, sendo proporcionais, possa haver mecanismos de bonificação de maiorias que são apenas relativas para se transformar em maiorias absolutas. Por exemplo, um partido que ganha 40%, se estiver a 5% de maioria absoluta, o sistema dá-lhe mais 5% dos mandatos. Admito que haja sistemas de progressão, como correção para baixo no sentido de só aceitar que partidos tenham representantes parlamentares quando ultrapassem a chamada cláusula barreira, dos 5%. Isto é, um partido, para ter deputados no Parlamento, tem que ter um mínimo de deputados. Não pode ser um partidozinho. Tem que ser um partido já razoável, minoritário, é certo, mas com alguma representatividade nacional. Também não me repugno nessa solução. A chamada cláusula barreira que há na Alemanha, que sobreviveu na Alemanha, e que é estabelecida em vários países. Portanto, desse ponto de vista, a meu ver, a Angola tem um sistema eleitoral correto, que é um sistema eleitoral proporcional. Agora, isso significa que não se pode discutir mais nada? Não, pode discutir muitas coisas. Em Portugal, nós temos de iniciar uma reforma de discussão do sistema político. Não estou a dizer que ela se deva iniciar no mesmo modo em Angola, não é isso. Mas há outras questões, há outros problemas além do sistema eleitoral. Há outras questões. Uma delas é, por exemplo, o voto preferencial. Isto é, porque é que o cidadão há de dizer sim ou não a uma lista partidária? Porque é que não há também ele próprio mudar a ordem dos deputados que lá estão? Imaginem uma lista que tem, uma lista no nosso caso provincial, que tem 20 ou 30 deputados. E eu acho que quem está em quinto lugar devia estar em primeiro. E eu acho que quem está em segundo lugar devia estar no fim da lista. É o pior dos deputados que está lá, ou o pior dos candidatos, vai para o fim. Portanto, cada cidadão, no momento que vota, ao escolher o partido que quer, também poderia mudar a ordem, porque os candidatos são apresentados pelo diretório partidário. Claro, depois no fim ver se há quem é que teve mais mudanças de ordem ou menos mudanças na ordem da lista especialista. Este é o chamado voto preferencial que funciona nos países nórdicos. Ou, por exemplo, também, outra questão muito importante, as candidaturas independentes. É uma questão que hoje está em cima da mesa. Em Portugal ela existe em matéria de eleições autárquicas. Ao nível nacional nunca foi aceito, nem ao nível regional, da região autónoma dos Açores da Madeira, mas penso que hoje os novos ventos da democracia têm vindo a favorecer a possibilidade de haver candidaturas independentes. É uma questão que está em cima da mesa. Outra questão muito importante, ainda para terminar, é a questão do financiamento dos partidos políticos. Há muitas opiniões sobre este assunto, sobretudo hoje opiniões muito negativas em relação ao financiamento dos partidos políticos. Sobretudo como há hoje, na Europa, um grande rancor e uma grande raiva em relação aos políticos. As pessoas dizem que dinheiro para os partidos nem pensar. É a primeira reação, é a reação epidémica da sociedade, é não financiar os partidos políticos. Não julgo que isso seja uma boa solução. É verdade que os partidos políticos têm as suas dificuldades, têm as suas coisas. São associações mistas, direito pelo direito privado, mas os partidos são essenciais à democracia. Conhece alguma democracia que não tenha partidos? Bem, havia democracias sem partidos que eram ditaduras. Isso realmente havia. Mas uma democracia com vários partidos é necessário. Tem que funcionar nesses moldes. E, portanto, ter partidos políticos também deve ser entendido como um custo da própria democracia. Acho que deve ser o Estado a financiar a pluralidade partidária que deve alimentar o espaço público e que favorece a expressão livre das diferentes opiniões e as diferentes correntes de pensamento de uma certa sociedade. E, portanto, julgo que o financiamento dos partidos deve ser público, por um lado, não muito, mas deve ser público. Acho que os partidos devem ter o mínimo de condições de funcionamento, porque eles são parte integrante da própria democracia, mas também devem ter financiamento privado. Agora, aqui é um outro problema. É que muitas vezes os partidos políticos são financiados por privados que compram os partidos por dentro e que têm, às vezes, intenções que não são propriamente muito confessáveis. Agora, também é preciso controlar é o financiamento privado dos partidos políticos, impondo regras de transparência
e de saber de onde é que vem o dinheiro, se não é dinheiro que vem do terrorismo ou dinheiro da criminalidade organizada, que está a entrar para um partido político para que esse partido político, depois, chegando ao poder, vá pagar os favores que recebeu de um grupo terrorista, ou de um grupo armado, ou de um grupo que gera uma entidade criminosa, internacional e violenta. E, portanto, esse é outro problema de financiamento. Há um problema do financiamento público e a necessidade de transparência do financiamento privado dos partidos políticos. Portanto, aqui vos deixo algumas ideias, pistas de reflexão e, naturalmente, que no âmbito universitário só posso estar à vossa disposição para esclarecer dúvidas e responder a perguntas que eu sei que vão ser de muito difícil resposta, mas vou dar uma melhor. Muito obrigado pela vossa atenção e viva esta universidade!